Ah, não, o Júlio não subiu? O Júlio, que o quê que não subiu? O Júlio! Para com a churrasco aqui, ó. Deu dano demais, aqui, ó. Vamos, chegado. Aí, ó. Cadê o Julião? Ah, ele deu um bunda. Vou pegar em bola, aqui dá pra ir até lá no bar. Aqui, dá. Vamos, ó, aqui a gente vai descer, vai sair na estrada. Thank you.
com o escape por baixo, hein? Ó, goleu, hein? Caralho, velho. Vai, roia! Vai, roia! Essa porra é alta, não tem da pé não, caralho. Pode deixar que aqui vai. Cai duas vezes já, cara. Aqui, ó, fui subir direto. Filha da puta.
desviado. Aí, ó. Rebenta o cabo da embreagem. O bagulho faz tibum, 76 metros. Da puta, ele vai fuder nós. Agora vai eu nessa porra. Só ele viu eu caindo também, velho. De boa aí? Pode crer. Você viu que eu caí no buraco? Uhum. Eu caí na água, porra. Ô,
Não vai passar? Pô, não, então vamos molhar minha bota nova. Ah, então. Olha que filha da puta! Olha que filha da puta! Toi! Não vai cair, cara! Não vai! Toi! Não vai cair, cara! Não vai! Agora vai nessa porra!